Olá pessoal, eu sou a Gigi Brajão. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Ai gente, meu Deus do céu. Hoje é nosso primeiro dia de aula no intercâmbio. O Luigi tá em uma sala, a Mariana em outra e eu em outra. Porque eu tô na pior fase do inglês, a Mariana tá na média, o Luigi tá na primeira. E aí eu vou mostrar pra vocês como vai ser nosso dia hoje. Deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, compartilha e não esquece de me seguir nas redes sociais. A Mariana me acordou, eu tô brava com ela. Gente, sério, eu sei que me acordou. E ela não me acordou, tipo, Gi, bom dia, vamos acordar, como eu acordo ela, sabe? Ela me acordou pulando. Pulando, gente. Mas enfim, bora se arrumar agora pra escola. Que horas são, Mariana? 7h34. A gente tá atrasado, você falou? A aula é só 8h30. Eu não acredito que ela fez isso. Luigi também foi acordado com a Mariana pulando. Qual que você fala sobre isso, Luigi? Vou me matar. Não, gente, sério, não dá, não. Eu tô com muito frio, não consigo nem raciocinar. Ô, Luigi, vem sair, eu acho. Eu acho que tá aberta essa janela. Já vi ontem. Gente, juro, tá muito frio, não dá, não dá, não dá, não dá. Gente, eu deixei tudo separado, ainda bem. Deixei a roupa que eu vou usar hoje e a roupa da escola. Porém, essa roupinha aqui eu acho que não vai dar de nada pra tampar meu frio. Porque essa blusinha aqui é cropped. Ó, é um conjunto, né? As meias. Aí tem esse cropped. Olha como é que ele é. Branquinho assim, ó. Tá vendo? Só que acho que eu vou passar muito frio com ele. Aí tem a jaqueta, tem a calça, o sutiã da gata e a calça. Eu vou colocar, vamos ver como fica. Gente, eles querem me cobrar 40 randes pelo pão. Eu vou cobrar. Sendo que eu tô comendo um pão. A gente avisou que ela ia querer. Por que não comprou? Mano! É! É o caralho! Quer comer? Não, eles estão me cobrando 40 randes pelo pão. E a gente já tá avisando. Não é só pão, né? Pão. Que amigos são esses? Salame, queijo, tomate. É, um pão. Eu tô colocando só o pão, o queijo e o salame. Então. Ah, mais caro ainda. Ué, porque o outro não tá aberto. Mas o assim tá aberto. Tá bom, agora. Mais caro. Não vou pagar 40 randes nem aqui, vai, nem na China. Ela vai comer. Eu vou comer. Não vai comer. Eu vou comer. Eu paguei um japa pra Mariana de R$400 um dia. Ué. Um dia quando a gente foi no japa. Você nunca me mandou esse Pix na sua vida. Claro que eu mandei. Mentira. Eu paguei sim. Pra mim, você não vai pagar porra nenhuma. Então você não vai comer. Tá bom, então você também. Ó, eu tô parando. Não, ela aqui, gente. Olha, eu tô revoltada. Eles estão fazendo complô contra mim. Essa porra dessa mochila, eu vou ter que pisar em cima dela agora. Você que botou aí, Fábio. Cacete. Olha aqui, ó. Ó, tão me cobrando. Porém, só vou pagar a Mariana. Porque o Luigi pegou várias coisas minhas aqui. Que ele não tinha que pegar. Aí a Mariana tava aqui, tirou a bosta do pão dela e não conseguiu fazer o meu. Como é que faz aqui? Como liga isso aqui? Abaixa. Eu coloquei. Abaixa como? Mano, você não é a Céfala, tem um negócio pra baixar aí. Aonde? Ah. Uhul. Meu look da escola vai ser esse daqui, gente. Se eu passar frio, ferrou mesmo, não tem muito o que fazer. Mas esse vai ser meu lookinho da escola, gostaram? Só pra eu arrumar um gringo no primeiro dia, né, Lu? O que, que eu vou arrumar na escola, fala. Mas não é hipotermia que essa. Agora eu vou passar os meus produtos de skincare. Antes de qualquer coisa, pra ficar com a pele hidratada, boa, macia. Porque eu não tava fazendo skincare, tava dormindo de maquiagem, tava nem aí pra nada. Começou o quê? Exatamente, nascer espinha. Vou passar aqui, bonitinho. Agora eu vou passar meu outro creminho, que ele é de dia, né? Pra amanhã. Gente, juro. Eu amo passar meus produtinhos. Pele Hydration. Tá, gente. Tem que fazer tudo ao mesmo tempo aqui. Cacete. Quanto vocês acham que eu pago, gente? Tá uma esquisadinha. Gente, eu fiz um teste de atriz. Até a água aqui, gente, estão cobrando, tá? Até se beber a água dos outros aqui estão cobrando. Não, eu vou falar mesmo, tô revoltada. Mas eu não comprei a água, eu cobrei. Ainda bem, né? Porque eu não bebi a sua, porque senão você ia tá cobrando. Eu não comprei. Pelo amor de Deus. Delícia, eu não vou nem beber o suco, gente. Porque se eu beber o suco, eu vou me cobrar também. Ô, gente, até a Isadora acha errado esse negócio de cobrar um pão. Sabe quanto que dá? Não, é, a Isadora acho que acho mais errado. Eu perguntei, Isadora, se a gente tivesse passando fome, você ia cobrar? Ela disse.
Ela comprou 3 águas pra ela. Luiz pegou uma novinha ontem na geladeira. Deixa eu falar. Cobra também. Não foi falta de aviso, porque eu falei, vocês vão querer... Falar isso, faz um pão então aí pra mim, já que eu vou tomar. Faço, amiga. Pode deixar que eu faça um pãozinho bem gostoso pra você. Eu não fiz água, tá? Bem gostosinho. O Luiz abriu uma água inteira sozinha. A dele, que ele comprou uma, ele já tomou. Então a outra é da Isadora. Pode cobrar, amiga. Cobra também, cobra. Não, gente, sério, que negócio errado, juro, tô revoltada. Vocês veem quem são os amigos de verdade quando se trata de dinheiro, tá? Mas é verdade, eu falei, vamos fazer a compra... Gente, a compra do mercado deu 500 reais. Eu falei, vamos dividir, ninguém quer dividir, aí na hora de comer todo mundo quer. É, né, na hora de comer um pãozinho é 40 reais. Mas e daí, eu avisei, vamos dividir, não quis dividir por quê? Gente, sério, mendigagem. Mendigagem, a conta do negócio foi 500. Se você tivesse passando fome, pode ter certeza que eu não ia te cobrar um centavo. Enfim, vou me maquiar porque eu tô revoltada. Gente, me maquiei, coloquei um brinco. Me maquiei assim, bem basicude mesmo. Só pra não falar que eu tô de cara limpa, né? Porque eu, com a minha olheira, não dá. Lookzinho, coloquei a bota. E agora bora. Gente, ó, meu livro da pior série. Um lápis e uma caneta. Gente, o Luiz passou meu gloss. Quanto que eu cobro? Porque assim, Francine, né, amor? Não é barato. Cobre mesmo, amor. Cobre que eu pago. Ai, que bom, amigo. Então pode me dar 150 reais pelo gloss. Então você acorde. Gente, o Luiz veio realmente, tipo assim, inteligente. Olha isso aqui. Amor, eu tô indo no intercâmbio, né? Tipo... Caraca, amigo, amei. Eu não sei como a gente consegue ter o dom de sempre se atrasar em tudo que a gente faz. Mas ó, já tô com meu caderninho aqui. Mariana, ela tá bem trapista hoje, né, Lu? Vai, tu é, baralho, quem não é tu é, que tá fora do baralho. Se quer tu exada, que quer ficar tu exada. E quem tá na conversa, tipo, a casa do cara, faz o que ele diz. Vai. Olha, gente, essa é a fachada da nossa escola. Vamos entrar agora. Chegamos, gente. Tô nervosa. Olha como é que é. Ui, eu vou tentar gravar o que eu puder, porque na sala de aula não pode gravar. Mas olha os alunos tendo aula. Gente, estamos em intervalo. O intervalo aqui dura 20 minutos. Eu não consegui gravar muito da aula. Mas aqui é a sala da Mari. Say hi. Hi, gente. Agora eu sei falar inglês. O pessoal é tudo brasileiro aqui, gente. Amo muito tudo isso. Nosso intervalo já acabou, eu tava falando Nossa, com foi 10 segundos de intervalo. Um árabe. E ele falou que se você entra no Ramadã masculino, você pode ser apedrejado. A mulher, né? Se a mulher entra no Ramadã masculino, ela pode ser apedrejada. Eu entrei, gente, lá em Qatar, eu e a Mariana sem querer. E graças a Deus não aconteceu nada, porque eles não viram, porque senão a gente ia ser apedrejada. E morrer. Enfim, agora... Go to the... Aqui, go to the... Como fala aula? Go to the... Aula. Gente, acabou a aula. Eu achei que acabava meio-dia, 1h da tarde, e acabou 11h45, acabou super cedo. Aí amanhã não sei que horas vai ser a aula, porque tem dia que tem aula tarde. E a gente fez um joguinho lá, né? Aí tinha primeiro, segundo, terceiro lugar e eu ganhei segunda. Fala dela, gente. Fala e fala alto, fala baixo. Fala o que quiser, que eu ganhei segundo lugar. Eu não quero guerra com ninguém. Vou fazer um tour pela nossa escola, começando aqui, ó, gente. Que é a recepção. Tudo bem, amiga, isso aqui é pro YouTube. É a recepção, nem precisa pegar o meu, né? Aí tem, tipo, duas partes. Aí eu vou seguir o Luiz. Começando aqui, que tem uns trecos aqui, né? Bem conceito. Operations, não sei o que é isso, gente. Aí aqui... E aí tem salas de aula. Salas e salas. E muitas salas. Essa aqui é a do Luiz. E essa é a minha sala. Essa aqui é a minha sala, gente. Classroom 5. Minha sala, tem mais sala. Mais sala. Staff room. Ai, não pode estudante. Ai, eu tô lendo bem inglês. E é isso, gente, essa é a escola. Luigi, não tem um gringo bonito pra gente. Ouviu? Não tem um gringo bonito pra gente. Por quê? Porque não tem, né? Eu não vi nenhum. Aí ele volta pra recepção. Aí aqui são mais salas. Aqui foi onde eu fiz meu teste. E é isso. Agora estamos indo. Say hi to Brazil. Hi, Brazilian. Yes, repeat comigo. Repeat me. Chupa. Yeah. I'm Brazilian man now.
Gente, então, acabou a aula, estamos indo pra casa agora. Foi muito legal meu primeiro dia de aula, eu consegui entender algumas coisas, não consegui gravar a aula em si, porque não pode, né, mas consegui entender algumas coisas. Agora a gente tá indo pro hotel, que é tipo 5 minutos andando, né, nisso, 5, 4 minutos, bem pertinho. E eu achei que eu ia passar frio com essa roupa, mas graças a Deus não. Enfim, muito legal a aula hoje. E aí amanhã tem mais, né, essa semana. E vamos ver se eu consigo aprender algumas coisas. Eu já consegui conversar com uma menina que é da Arábia Saudita, com um menino também que é da Arábia Saudita também. Eles falam um inglês um pouco mais complicado. Pra mim é um pouco mais complicado de entender, mas eu consegui de boa. E foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado do meu primeiro dia de aula. Se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha. E não se esquece de me seguir nas redes sociais.